Distrito Nova Estrela, que pertence ao município de Rolim de Moura, está recebendo aqui nas ruas uma limpeza. A Secretaria de Obras está por aqui trabalhando, fazendo essa limpeza nas ruas e também de alguns carreadores, de algumas propriedades rurais aqui no distrito. A gente vai conversar com o secretário de Obras, o Enio Reni, que vai falar um pouco mais desse trabalho aqui no distrito. Enio, um distrito que estava precisando dessa limpeza nas ruas aqui, também alguns carreadores. Boa tarde. É verdade, Mário. O distrito aqui realmente foi uma reivindicação também do vereador Leomar, cobrando essa limpeza, do vice-prefeito, o senhor Alcides Rosa, e também do administrador aqui, que é o Cristiano. Eles já vêm me cobrando há vários dias, mas como nós estávamos acelerando o nosso serviço de limpeza lá em Rolim, na cidade, aí eu pedi para eles terem um pouquinho de cautela, e ontem nós viemos para cá, já patrulhamos quase todas as ruas, cascalhamos as ruas também, e hoje estamos fazendo limpeza dessas áreas aqui, que é do município. Essa área aqui que nós estamos fazendo limpeza hoje, realmente ela é do município, né? E ela está abandonada e nós estamos fazendo aí dando um grau aí para deixar melhor o distrito, que é o único distrito que o Rolim de Moura tem, né? É um filho de Rolim de Moura, na verdade. Na verdade, tinha que ser o Distrito Nova Estrela é mais velho que o município de Rolim de Moura. Os agricultores também têm um melhor acesso para poder escoar sua produção. E aí nós estamos em parceria junto com a Secretaria da Agricultura fazendo esse trabalho aí. Tem alguns carreadores também aqui que foram limpos também nessa limpeza de agora. Os carreadores vai ficar para a Secretaria da Agricultura, né, Mário? Porque não posso misturar muito essas coisas, que a Secretaria da Agricultura é separada da Secretaria de Obras. Mas trabalhamos em conjunto. Mas nós temos vários travessões que é de responsabilidade hoje da Secretaria de Obras, né? O travessão ali do Tatu, tem o travessão aqui do quilômetro 12, lá, que é da 208 para 204, que já estamos aqui com o maquinário e já vamos dar um acesso aqui. Eu acredito ainda que eu quero ver se eu faço a linha 17 ali, que não foi contemplada ainda. A 21 já fiz, no período chuvoso. E as linhas de cá aqui, Mário, está quase todas elas prontas. Hoje estamos trabalhando na 88 Sul e ficou um pedaço da 88 Norte para concluir. Mas porque os nossos caminhão-pipa tiveram que vir para cá, nós estamos sem poder estar levando água lá para poder trabalhar. E só vai ficar três linhas desse lado aqui para trás, que é a 92 Sul, 96 Sul e a 200 Sul. Inclusive a 200 Sul é que é a linha que eu moro, mas como elas foram contempladas com o FITA, eu tenho que esperar mais uns dias para eu poder começar a trabalhar nessas três linhas. Mas quero, desde já também, Mário, agradecer à imprensa que sempre vem me procurar e eu não corro da raia não. Se tiver que dar entrevista, boa ou mal, estou aí, estou à disposição da imprensa também, beleza? Na pavimentação asfalto para cá, para o distrito, tem alguma novidade sobre esse assunto? Mário, a mesma situação de Rolim de Moura. Foi várias ruas que foram beneficiadas. É daquele projeto, da emenda de bancada ainda. E a empresa que ganhou começou a fazer o serviço. E infelizmente eles pediram realinhamento, um aditivo de valores, né? Que quando foi feita a licitação, os insumos eram um preço, hoje é tudo outro preço. Realmente as firmas não têm condições de executar esse trabalho daquele preço que quando saiu a licitação, né? Então é uma situação complicada. Então eu estive lá embaixo olhando nas ruas, até falei para o pessoal, a mesma situação lá do Bom Jardim. Então, fizeram o serviço, não concluíram o serviço e a população vai pagar por uma situação. Eu posso intermediar, o prefeito pode intermediar. Mas nós não podemos resolver hoje essa situação. Nós temos que cobrar o DR e cobrar as empresas que são responsáveis por isso aí. Está sendo feito um bom trabalho, cascalhamento de primeira, levantando as ruas que estão mais ruins, que é por conta da prefeitura. Sabemos que tem algumas ruas e avenidas que está sendo feito um asfalto, então no momento a prefeitura não está sendo movimentada nela, não está trabalhando nela, mas sabemos que futuramente vai ter um asfalto nela. Mas o serviço que está sendo feito é muito bom, através do nosso secretário Enio, está sendo atendido aí as limpezas dentro dos terrenos que a prefeitura tem dentro do distrito e também nessas ruas e avenidas. A população está ficando agradecida com isso e juntamente comigo também, que a gente tem cobrado bastante. O secretário sabe disso, que essa limpeza era prioridade no momento dentro do distrito, pois tinha uma limpeza, um grande sujeira nesses terrenos e também nas ruas que estava abandonado há algum tempo, e o cascalhamento está ficando muito bom, porque já tem alguns anos que não é feito esse cascalhamento dentro do distrito. Então, com isso, a população tem a ganhar. Hoje aqui o distrito tem em torno de quantas pessoas que moram, que fazem parte aqui do distrito?
Hoje nós temos em torno aí de 1.500 a 1.600 pessoas dentro do nosso distrito. Residindo dentro do nosso distrito, nós temos mais ou menos essa quantidade de pessoas. Não é um total exato, mas temos aproximadamente isso aí. Então essa melhoria é algo que vai beneficiar, né, tanto quem mora aqui na zona urbana quanto na zona rural. Sim, com certeza. É uma benfeitoria quanto para o pessoal que tem a moradia dentro do distrito, quanto a pessoas que têm seus terrenos também dentro do distrito, mas não construiu ainda ou tem alguma construção em andamento. Temos muita construção dentro do distrito sendo feita. Nessa região onde a gente estamos aqui mesmo, é uma região que está tendo muita construção mesmo, é uma região nova, é um loteamento novo que o pessoal está construindo bastante.